O Banco de Portugal é muito claro sobre esta possibilidade para resolver o problema dos clientes com papel comercial da ESI e da Rio Forte. O Banco de Portugal considera que o novo banco não tem qualquer responsabilidade própria decorrente da comercialização, pelo BES, de dívida emitida por empresas do Grupo Espírito Santo. Na tentativa de evitar a todo custo a resolução do problema por via judicial, Carlos Tavares avançou ontem no Parlamento com esta operação de troca. Uma troca dos títulos por dívida subordinada que possa ser elegível como capital próprio do novo banco. Se não for um novo banco, não há mais ninguém que eu conheça que possa ter este encargo. Qualquer solução que seja encontrada, mesmo destas que minimizam o impacto na liquidez, tem que ter em conta que existem pessoas que precisam do dinheiro para viver neste momento. A proposta foi, de resto, e muito naturalmente bem recebida pela Associação dos Indignados e Enganados do Papel Comercial do GES. Nós, com toda a preocupação e lisura com o próprio sucesso ou sobrevivência do banco, do novo banco, nós admitimos uma solução faseada, a longo prazo, e que, sobretudo, recupere a imagem e a reputação do banco. Mas o Banco de Portugal, que se tem mostrado sempre contra a passagem de qualquer encargo para o novo banco, reafirma precisamente esse princípio, referindo que a operação de troca, se gerida pela CMVM, só seria viável se fosse executada em condições tais que dela não resultassem danos patrimoniais para o novo banco. E, no comunicado, conclui que uma solução nos termos apresentados pela CMVM não poderia aproximar-se das pretensões e expectativas que têm sido manifestadas pelos investidores afetados. Nem conduziria aos resultados que a CMVM pretenderia alcançar quanto à recuperação do capital investido. E, assim sendo, parece voltar tudo à estaca zero para os clientes lesados do GES.